I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the face shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day. Apesar de ser a primeira vez que o cineasta George Tillman Jr. dirige um filme de ação, ele não decepciona. Versátil, ele realiza trabalhos acima da média, transitando entre diversos gêneros. Fez, por exemplo, a cinebiografia Homens de Honra, com Cuba Gooding Jr. e Robert De Niro, e o romance A Longa Jornada, baseado no livro escrito por Nicholas Sparks. Recentemente, o seu drama antirracista, O Ódio Que Você Semeia, que ganhou muitos elogios de público e crítica. Além do cineasta George Tillman Jr., Rápida Vingança se beneficia também da experiência da sua dupla de roteiristas, os irmãos Tony Galton e Joey Galton. Eles costumavam trabalhar separadamente. Entre outros filmes, Tony é responsável pelo roteiro de Cálculo Mortal, lançado em 2002, suspense estrelado por Sandra Bullock, dirigido por Barbast Schroeder. Já o Joey Galton despontou com o filme De Volta para o Inferno, lançado em 1983, com o qual o diretor Ted Kotcheff tentou repetir o sucesso do filme Rambo, Programado para Matar. Ademais, o Joey se aventurou na direção no filme Vivendo no Limite, lançado em 1998, cujo roteiro ele escreveu. Juntos, os irmãos Gaiton criaram a série Inferno Sobre Rodas, que foi ao ar entre 2011 a 2016. Tal como Caçador da Morte, lançado em 1978, dirigido por Walter Hill. O protagonista de Rápida Vingança é um habilidoso motorista, o que permite que o filme tenha cenas de perseguições de carros. Rápida Vingança tem duas, ambas emocionantes. A primeira, no flashback de assalto. E o segundo, no embate entre o driver e o killer, numa entrada no deserto estadunidense. Além disso, o carro do driver é um Chevette do início da década de 1970, o que dá adicional nostalgia ao longa. Por outro lado, a trama do driver lembra um faroeste. O herói taciturno e de poucas palavras empenha uma jornada solitária de vingança, matando a sangue frio aqueles que o traíram. Inclusive, sua primeira vítima morre com um tiro certeiro no meio da testa, cena típica do gênero. Em certo momento, o rival killer comenta que Driver é rápido, mais rápido do que ele, provocando o mito do pistoleiro rápido do Velho Oeste. Ademais, uma outra briga acontece, essa de facas, o que também era comum nos westerns. Enfim, não deixe que a presença de Dwayne The Rock Johnson influencie sua percepção do filme Rápida Vingança. Experimente e comprove que este não é mais um dos seus filmes de ação superficiais e tolos
que o ator às vezes costuma estrelar. Para a cena da luta no banheiro do clube, Dwayne The Rock Johnson passou 2 dias aprendendo uma luta chamada 22 Blocks, um estilo de luta que se originou nas prisões da costa oeste americana. Embora o personagem Driver, o motorista, não troque de roupa durante o período de 5 dias em que o filme se passa, devido a sua vingança ser a única coisa que importa para ele. Dwayne The Rock Johnson, Oliver Jackson Cohen e a Maggie Grace passaram 1 dia treinando na escola de direção de acrobacias do Rick Sherman para poderem dirigir os carros do filme. Antes do início das filmagens, o cineasta George Tillman Jr. deu a todos os atores uma pasta com informações sobre seus respectivos personagens, bem como uma lista de filmes para assistirem e fazerem anotações. Salma Hayek foi escalada, mas ela desistiu uma semana antes do início das filmagens, devido a um conflito de agenda. Rápida Vingança é o primeiro filme de ação estrelado por Dwayne The Rock Johnson desde o filme Doom, A Porta do Inferno, lançado em 2005. Entre os dois, ele atuou principalmente em comédias e filmes para a família. Tendo feito uma série de filmes de comédia para toda a família, Dwayne The Rock Johnson estava animado para voltar a estrelar filmes de ação onde ele podia mostrar seus músculos. Este filme, Rápida Vingança, foi o seu retorno a este gênero. Estima-se que Rápida Vingança arrecadou mais de $17.300.000 em vendas do filme em formato de DVD e Blu-ray. Suppressing all his talents, yeah. He found a